É, pessoal, parece que agora a chuva deu uma trégua. Mas vocês observem, tá vendo? Tá tudo molhado. As plantas tudo tão molhada. Tomaram um bom banho de oxigênio descido do céu. O chão tá tudo molhado. Tudo molhado. Posso ser até que ela volte de novo, viu? Que eu não tô vendo nenhuma estrela no céu. Olha, não tem nenhuma estrela no céu. Posso ser que ela volte mais tarde ou de madrugada. Tem vezes que chove de madrugada. Chuva boa, abençoada por Deus, chuva maravilhosa. Molhou o pé de cacau todo, deu um banho. O pé de mangalô que já tá florindo, tá cheio de mangalô. Olha lá no fundo o pé de goiaba. Aqui o pé de limão. Ali a sombrinha chinesa. E aí vai. Tudo molhado. Boa noite, pessoal, para todos vocês, viu? Fiquem com Deus. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, fui!